bumerangue é o efeito. O que for daquela forma retorna com a mesma intensidade, de modo perfeito, daquele mesmo jeito. Ação e reação, tipo João Bobo, tipo saco de boxe, o famoso e laureado VV vai voltar. Tipo, engravatado larápio que rouba muito, mas não vive sem escolta. Não é punição, não é castigo, meu amigo. Não é maldição, nem profecia, minha tia. É só a lei. Desde os tempos em que os tempos não eram contados, já disse o rei dos reis. Preste atenção, analise, não é difícil. O poder vai voltar. Ação, palavra, pensamento, atitude. O poder vai voltar. Metafisicamente, subatomicamente falando. O poder vai voltar. Tem resposta pra fazer, tem que ter resposta pra durar. O poder vai voltar. Apenas aquilo que gostaria que fizessem contigo. Esse sábio mais do que batido, antigo, dito popular. Base de quase todas as religiões, bastante difundido, porém pouco praticado e seguido. Guarda em si um grande segredo, uma constatação. Agressão ao próprio irmão é como dar um tiro no próprio pé ou no próprio umbigo. Eu digo, pois por incrível que parível, não há separação, não há inimigo e sim ignorância aguda, falta de aprendizado. E só pois amor literalmente batido mesmo o organismo, como já disse o Cristo, a filosofia oriental, o tal e a física quântica. Esse é o caminho pelo qual o racional cartesiano e o espiritual finalmente se encontram. Preste atenção, analise, não é difícil. Tudo é vai e volta. Ação, palavra,